Agora vai ser para o grupo, se o presidente de casa do povo do Val das Freiras está para ter o bolo e vamos gostar, saborear e continuar com a festa até depois da meia-noite. Já sabem que hoje vamos continuar com esta magnífica banda nova de Camargo, dirigida superiormente pelo professor Maurício Barreto. Vamos ver ao 12h30 a turma da Universidade Séria da Casa do Povo de Camargo. Uma hora mais tarde, o grupo de sons e tradição. Às 15 horas, vamos ter um cortejo alegórico com mais de 20.